Pode ver. Deus mandou lá, quando levantou dois exércitos contra o povo de Deus, Deus só falou para Josafá, vai e adora, vai cantando. Aí eles foram cantando e tal, louvando, porque buscaram a Deus primeiro, né? E aí, bom, Deus falou para ir cantando, botar os levitas na frente, vamos cantando todo mundo. Quando chegou lá, os dois exércitos que vieram contra eles, um olhou para o outro, não foi com a cara um com o outro e pá, se mataram. O povo de Deus só foi lá para pegar despojo. O que, que eles fizeram? Nada. Eles foram adorando. Só que eles viram a manifestação da adoração deles. Isso, meu, tem que acontecer. Porque pensa bem, Jesus falou, o Espírito está em mim, vai vir em vocês. Né? E Jesus falou, olha, só pode dar o fruto se a semente ela morre na terra. E Jesus, ele morreu. Terra. Na terra. A semente morreu na terra. O fruto só dá se a semente morre. Né? Por isso que Jesus repreendeu Satanás quando usou Pedro, falando, Jesus, tem dó de ti mesmo. Aí ele falou, se eu tiver dó de mim mesmo, eu vou ter dó de você, Pedro. Você não vai ter o Espírito Santo. Então Jesus morreu, meu, por mim e por você. Agora para a morte não operar nele, ele ressuscitou. Então o que acontece? É quando a gente reconhece que Jesus Cristo, meu, ele morreu por nós, né? Que ele, a semente morreu na terra, só que se prepare, porque o fruto dela vai se manifestar na minha e na tua vida. Então, meu, em nome de Jesus, sabe? Aquilo que Deus falar para você, ouve, né? Ouça aquilo que o Espírito de Deus, né, fala à igreja, sabe? Você mesmo, sabe? Fala como salmista, Senhor, eu não tenho bem maior algum do que o Senhor, Pai. Sabe? Pensa bem. Deus falar com uma criatura, assim, com uma pessoa. Imagina só, Deus olha para a terra, mano, quantas pessoas ele não vê. Meu Deus, ele vê povos, nações, tribos. Deus vê tudo ao mesmo tempo. Né? E ele olha para você. E a Bíblia fala que antes da gente clamar, ele está respondendo. E quando a gente está clamando, ele está ouvindo. Olha que coisa. Ele está ouvindo, falando, eu vou ouvir. Ele já respondeu, mas pela atenção dele, ele falou, não, eu vou ouvir. Vou ouvir o que ele está falando. Olha, a atenção de Deus. Sim, antes do fim, né? Olha que coisa. Então, meu, esse é o cuidado de Deus por nós. Né? E em nome de Jesus, olha só. A adoração. Né? E agora, verdadeiramente, já encerrando agora. Né? Já foi aí o quê? Uma hora? Sei lá. Então, olha só. Em nome de Jesus, se você firmar mesmo, sabe, a tua adoração, que é espiritual diante de Deus, ela vai se manifestar e todos vão ver, meu, é verdade, a adoração daquela pessoa é verdade na vida dele. Deus está na vida dele, sabe? Ímpio vai ter que declarar, sabe? Ímpio vai ter que dizer. Ímpio vai ter que ver e vai ter que dizer. Pode não viver, mas vai confessar. Vai ver, por quê? Porque em nome de Jesus, né, o Senhor vai avivar isso no nosso coração, que é o quê? Senhor, bem maior do que ti, eu não tenho. E Senhor, o meu prazer, que é consequência disso, são aqueles que o Senhor faz, coloca ao meu redor, para quê? Para que como ossos uns ligados aos outros, haja movimento espiritual. E o corpo, pensa bem, a igreja de Cristo é assim, mano. É o corpo espiritual. A cabeça está lá no céu. Pensa bem, Cristo não está na terra. Quem está na terra é o Espírito Santo. Cristo está no céu. A cabeça não está no céu. Cristo é a cabeça. Então ele pensa tudo de lá. Então, pensa bem. É por isso que ele ensinou aquela oração. Vem até nós o teu reino. Aí como é aí, Senhor? Da forma que o Senhor pensa aí. Da forma como o Senhor manifesta aqui. A forma que o Senhor vê aí, Senhor. Manifesta aqui. Não deixa aí não. Vem até nós o teu reino. E Jesus falou, o reino de Deus está onde? No meio de vós. No meio de vós, olha que coisa. No meio, por que no meio? Pensa bem, para estar no meio tem que ter duas pelo menos. Então é isso que o Senhor vai fazer com a tua vida. O Senhor vai aliançar você com aqueles que também têm o mesmo desejo, a mesma inclinação que você, né? E você vai operar, e você vai se movimentar, porque esse é o corpo de Cristo na terra. É o corpo que se movimenta de acordo com aquilo que o cabeça declara e ordena sobre nós. Então, em nome de Jesus, eu quero, né, que você feche seus olhos aí agora. E eu vou declarar, né, algumas coisas aí, vou profetizar algumas coisas na tua vida. E em nome de Jesus, né, que essa,
que essa palavra, ela possa mesmo, sabe, entrar mesmo no teu espírito. Você vai discernir isso no teu espírito, né? Você vai reter aquilo que é de Deus para a tua vida. E em nome de Jesus, vai acontecer. Olha, aquilo que é espiritual, que estava lá no fundo do teu coração, sabe, aquilo que estava lá no espírito, aquilo que estava lá, sabe, tão longe, meu, que você fala, nossa, eu pareço, se quando eu olho para mim mesmo, parece que eu estou num vale muito grande e eu sou como, sabe, meus sonhos em Deus, né, os meus desejos, meus anelos, parece que são ossos jogados. Amém. Sabe por quê? Porque são de ossos jogados que a palavra de Deus vai ser lançada na tua vida. E a palavra de Deus, ela vai dar ordem a esses ossos e eles vão se encaixar cada osso ao seu osso. E mais, aqueles ossos que estão encaixados errados, eles vão se desencaixar para que eles se encaixem cada um devido ao seu próximo, para que haja movimentação na tua vida, na tua casa, no teu ministério, na tua vida pessoal, nos teus sentimentos, né, nos teus anelos, nos seus planos, em nome de Jesus Cristo. Olha só, a tua adoração, né, o Senhor, que Ele vai fazer com a tua adoração e com a minha adoração, porque ela vai ser em espírito e em verdade, o Senhor vai fazer com você e comigo o que Ele fez com Abraão. Abraão creu naquele que traria a existência as coisas como se elas já fossem. Em nome de Jesus, aquilo que aparentemente, sabe, não ia acontecer, aquilo que aparentemente é muito assim, como a gente fala, nossa, essa situação só Deus. Pois é, querido, glória a Deus, porque é o Senhor mesmo que vai operar em espírito, Ele vai manifestar em verdade. Por quê? Porque Ele está restaurando a tua adoração, Ele está restaurando, porque a tua adoração diante dEle, você está sendo restaurado na tua aliança com Ele, e está havendo mesmo o amor do Senhor no teu coração sendo renovado, para que a tua adoração seja como a adoração de Jó. Olha só, Jó, a adoração dele foi tão forte que ele virou e disse: o Senhor me deu, o Senhor tirou. O que quer dizer isso? O Senhor me dá aquilo que é para que encaixe na minha vida e eu ande. E o Senhor tira aquilo que não está me fazendo andar. Louvado seja o nome do Senhor. A tua adoração, ela vai ser nessa essência, em nome de Jesus. Outra essência da tua adoração é que você vai enxergar o Senhor face a face, vai falar com Deus face a face, como foi com Moisés. Só que Moisés colocou um véu no rosto, e ele ficou tímido naquela situação, e aquela glória era a glória da lei. Mas Paulo falou que nós não somos como Moisés, e a glória de Deus vai brilhar na tua face. Você vai adorar a Deus, você vai buscar a Deus, você vai ter uma intimidade com Deus face a face. E aí quando você sair daquele momento, quando você se deparar com as pessoas vão enxergar a glória de Deus. Eles vão ver, meu, você, de onde você acabou de vir? Você tem algo em você, você acabou de sair de uma situação... O que é que você tem em você? É porque você vai adorar a Deus. Amém. Face a face. Amém. Em nome de Jesus. Amém. A presença de Deus em você, na adoração, ela vai revelar e testificar os planos de Deus e os propósitos dEle. Amém. Olha só, os planos e os propósitos de Deus na tua vida vão ser revelados plenamente na tua adoração, onde é você e Deus. Quando você estiver na intimidade maior com o Senhor, na tua adoração, o Senhor vai falar: olha, querido, aquela situação, essa situação, vai por esse caminho, faz isso, sai disso, toma uma determinada posição. Por quê? Porque é a tua adoração sendo restaurada diante do Senhor. Por quê? Porque você vai começar a mover o sobrenatural. Em nome de Jesus, o sobrenatural, ele vai, você vai começar a se movimentar nele. E você não só vai se movimentar no sobrenatural, mas você vai colher o sobrenatural.